Fala, galera, beleza? Pessoal, nesse vídeo de hoje, vai falar da treta que aconteceu ontem no evento entre o André Galvão e o Gordon Ryan. Pessoal, assim, a meu ver, eu não sei realmente o que realmente aconteceu. Pelo que eu vi nas redes sociais hoje de manhã, parece que o Gordon queria cumprimentar o André Galvão e ele acabou não cumprimentando o Gordon. E eles saíram conversando, foram discutindo, até que num certo momento, o Gordon deu uma tapa no rosto do André Galvão, entendeu? Assim, tipo, eu, a meu ver, pessoal, o pessoal chama de trash talk, né, pra vender a luta. E eu acho que realmente aconteceu aquilo ali. Porque a luta deles dois já tava um pouco caída. Ninguém tava falando muito mais do que, tipo, pra quem não sabe, tipo, o Gordon é o atual campeão peso absoluto do ADCC. E o André Galvão ganhou a super luta. Então ambos vão se enfrentar, melhor dizendo, ano que vem, no ADCC, na super luta. Então, pessoal, eu acho que realmente eles fizeram isso. Lógico, pode ter acontecido a treta, realmente eles terem desentendido e ter chegado às vias de fato. Eu acho que realmente é só mais um jeito de vender a luta. Porque imagina, pô, o UFC já faz isso há muito tempo. O que você acha que o pessoal bota as pesagens? O pessoal se encarar já pra ter essa luta e vender a rivalidade, entendeu? Então, eu acho que realmente é mais por esse lado aí, entendeu? Tipo, o jiu-jitsu, já os eventos de luta casada há muito tempo já estão fazendo isso. Botando os caras que vão lutar pra se encarar, que muitas vezes, às vezes, eles se desentendem, tem uma rivalidade mesmo entre si, e vão acabar, tipo, empurrando, falando coisa um pro outro, e vai acabar aumentando a luta e possivelmente o pessoal vai comprar pay-per-view, vai assistir a luta, vai comentar o marketing da luta, a publicidade da luta, melhor dizendo, né? É trash talk, é mais publicidade, pra vender tanto o nome do atleta como o nome do evento também, entendeu? Tipo, tudo beneficia eles. Lógico, pode ter acontecido esse desentendimento entre o Galvão e o Gordon, mas eu acho que realmente isso é mais pra vender a luta. Você vê que, tipo, eu não vou botar o vídeo completo, que eu posso ganhar direitos autorais. Mas eu vou botar algumas fotos aí. Eles ficaram tipo discutindo de longe do outro, o pessoal também, os fotógrafos, o pessoal amigo deles ficaram apartando, entendeu? Separando para não realmente chegar às vias de fato, para não ter confusão no evento. Mas eu acho que realmente isso é mais pra vender a luta, entendeu? Eu acho, se não me engano, o ADCC já é o ano que vem, igual eu falei, já vai esquentando a luta pra o ano que vem, pro pessoal comprar pay-per-view pra assistir, dos eventos que vai transmitir a luta. Então eu acho que realmente vai por esse lado aí, entendeu? Tipo, a meu ver, eu acho errado esse lance do trash talk no jiu-jitsu, tipo nas artes marciais, enfim. Porque isso, pessoal, lógico, vem dinheiro, favorece o pessoal, mas pô, acaba tirando a essência da arte suave, que é o respeito, disciplina. E tipo, o Galvão mostrou muito isso, que ele não revidou a agressão. Lógico que ele acha que vai pelas vias legais, justiça, essas coisas, eu não sei. Eu acho muito, tipo, falta de ética fazer isso, entendeu? Tipo, dentro da arte marcial. Porque isso acaba passando imagem ruim do jiu-jitsu, como já tinha antigamente, brigões de rua, bad boy. E não é isso, pô. Jiu-jitsu hoje em dia, 90% das pessoas que fazem jiu-jitsu são pessoas concentradas, pessoas da cabeça de bem, disciplinadas. Tem aquele 10% que é o pessoal que briga, arruma, entra no jiu-jitsu pra sair na rua e buscar confusão. Mas esse não é o caminho, beleza? Então nesse vídeo de hoje eu só queria trazer isso pra vocês, certo? Minha percepção sobre esse acontecimento, certo? Então, se você gostar do vídeo, lembra, se inscreve no canal, ativa o sininho e todas as minhas redes sociais, Instagram, Facebook, tá na descrição. Então, desce aí e confere lá, meu dia a dia, o que eu posto no meu Instagram, nas minhas redes sociais. Também deixa o like. Tamo junto. Os